Hoje é dia de mais um racing track aqui em Almeida da Serra, com muito drift e grip pra você. Assim já sabe, né? A gente tá em casa aqui, querendo ou não, vou trazer muita coisa boa pra gente, sempre nos boxes e sempre na pista. Já sabe, recurso básico, monstro. Quem é de casa, já deixa o like. E se você é novo ainda, muito bem-vindo. Se inscreve aí e vamos curtir o conteúdo que só tem carro monstro.
E aqui eu me despeço de vocês, galera. Meu muito obrigado. Mona Lisa aqui atrás pra vocês. E é isso aí, galera. Muito obrigado. Se você não deixou o like, deixa aí, não se esquece. Comenta o que você achou do vídeo. Quem é novo, muito bem-vindo. Se inscreve no canal e acompanhe os outros vídeos que aparecem aí, belezinha? Até a próxima. Beba água e brau!